Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor: Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça. Porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda. Porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará a libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na Carta aos Hebreus, capítulo 11. Começando no versículo 17. Pela fé, Abraão, tendo sido provado, ofereceu Isaque, seu filho único, justamente aquele do qual lhe haviam feito essa promessa: Isaque vai continuar a descendência de você. Porque Abraão considerou que Deus tinha poder também para ressuscitar os mortos. E assim Abraão recuperou o filho. Isso se tornou um símbolo. Pela fé, Isaque abençoou o futuro de Jacó e Esaú. Pela fé, Jacó agonizante abençoou os filhos de José e se prostrou, apoiando-se na ponta do bastão. Pela fé, José, no fim da vida, se recordou do êxodo dos filhos de Israel e deu instruções a respeito de seus próprios restos mortais. Pela fé, quando nasceu Moisés, seus pais o esconderam por 3 meses, vendo que era um menino bonito, e não tiveram medo do decreto do rei. Pela fé, Moisés, já crescido, renunciou ao título de filho da filha do faraó. Preferiu ser maltratado com o povo de Deus, a gozar por pouco tempo os prazeres do pecado. Ele considerou a humilhação de Cristo uma riqueza maior do que os tesouros do Egito, porque tinha os olhos fixos na recompensa. Pela fé, Moisés abandonou o Egito, sem temer a ira do rei, pois se agarrava ao invisível, como se fosse visível. Pela fé, celebrou a Páscoa e aspergiu com sangue, para que o exterminador não maltratasse os primogênitos de Israel. Palavra do Senhor.
demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, hoje, 11 de agosto, no calendário cristão, celebramos a memória de Santa Clara, né? E também o aniversário de nossa irmã, amiga, companheira de paz e bem, Carla Pavão. Deus te abençoe, minha irmã. Feliz aniversário, muita saúde e paz em tua vida. Deus te dê e te abençoe com muitos e muitos anos, com muita felicidade. E hoje, dia consagrado a Santa Clara, a sua memória, oremos. Ó Deus, cujo bendito filho tornou-se pobre, para que por meio de sua pobreza encontrássemos riqueza, liberta-nos das paixões desordenadas por este mundo, para que, pela inspiração, devoção e testemunho de tua serva Clara, te sirvamos com singeleza de coração e alcancemos as riquezas do mundo que há de vir. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Hoje, terça-feira, nós oramos pelas pessoas com problemas emocionais e psicológicos. São tantas, tantas pessoas que vivem dentro deste tempo de pandemia, isolamento social, problemas emocionais, psicológicos. Oremos por elas. Oremos também pelas pessoas enlutadas. Oremos pelas famílias enlutadas. Oremos. Ó Deus, tem misericórdia das pessoas que sofrem com problemas emocionais e psicológicos. Socorre, Senhor, aquelas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como a depressão, a síndrome do pânico, a crise de ansiedade. Deus, socorre quem está em surto psicótico, movimenta pessoas que possam socorrê-las, que possa ser oferecida assistência médica e medicamentos. Ampara e auxilia as pessoas que cuidam delas. Dá bom ânimo, paciência e sabedoria aos familiares, amigos e amigas. Que assim seja, Senhor. Amém. Bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem e curar as pessoas enfermas levadas à sua presença, continua, nós te suplicamos, a assistir misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas pessoas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por essas pessoas sabedoria, compreensão, simpatia e paciência. E assiste com a tua bênção, Senhor, todas as que estão procurando diminuir suas dores. Mediante nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Irmã e irmão, faça sua prece, sua oração pessoal. Coloco diante da presença de Deus todas as pessoas que me pedem oração. As pessoas que pedem oração no chat, que pedem oração nos comentários dos ofícios, Senhor, segundo tuas infinitas misericórdias, atende a essas preces, a esses pedidos, a essas orações. Faça agora sua oração, pessoal.
Passamos agora, hoje, dia de Santa Clara, a oração de São Francisco. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz, onde houver ódio, que eu leve o amor, onde houver ofensa, que eu leve o perdão, onde houver discórdia, que eu leve a união, onde houver dúvida, que eu leve a fé, onde houver erro, que eu leve a verdade, onde houver desespero, que eu leve a esperança, onde houver tristeza, que eu leve a alegria, onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é se doando que se recebe, é perdoando que se é perdoado e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Façamos o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja teu nome, venha teu reino, seja feita a tua vontade assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco para nos preservar em paz e segurança. Que nas incertezas da noite tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam todos e todas a bênção. O Deus de toda graça, que nos chamou à tua eterna glória em Cristo Jesus, fortaleça-nos, firme-nos e proteja-nos em nossa fé. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco habite eternamente. Amém.